Deputada Carmelita Moniz kestiona Parlamentu Nasional rekruta kazál internasionál. Deputada bancada CNRT Carmelita Caetano Moniz kestiona Parlamentu Nasional rekruta trabajador internasional nebefe en line servisu hotu ia Parlamentu. Deputada oposição le afirma engenheiro nebe Parlamentu Nasional rekruta atuhalo estudo no desenho ba futuro edifício Parlamentu Nasional ni esposa mos servisu hela ia secretariado Parlamentu nian. Tuir deputada ne lolos técnico hotu la precisa atu rekruta tan Hosirai Leur, tan batimoroan barak foti estudo especialidade ba engenheiro. Nune precisa fo confiança batimoroan atuhalo servisu. Antes de itaukunarmos, itania técnico especialista Sira Liliu engenharia, civil, arquiteto e hationa, e experiência lubukuang idona. E qual razão saída, mak ita Parlamento Nasional idane, ita bele contrata ema internasional, disculpa, haula iha butida hau tuhusu dek razão, haula iha butida, Parlamento Nasional idane ita contrata feng holain ema internasional hi instituição ida. Feng iha secretariado, administração e recursos humanos, lain iha comissão eka ida ohing engenheiro arquiteto ne. Será que ita laia hotona engenheiro arquiteto timoroan sira atu bele hare desenho ba edifício Parlamento Nasional ida ne? Mak ita tem que hal contrato ida ne? Liho si concurso ka la liho si concurso. Será que internacional mos laia selu kona? Nebe kita hodi hare ida ne? Hau husu disculpa, ne primeira vez hau fuin hare ida ne? Ia Parlamento Nasional foi em primeira vez, também da NEMA, que há o ato russo, conaba, e da NEMA também está tal, ouçam nós, bot. Relaciona a questão, né, secretário-geral Parlamento Nacional, Adelino Afonso, justifica, e a processo recrutamento, la hareba emani relação pessoal, mas be hareba emani capacidade no estudo especialidade. E a processo recrutamento, né, la harenia lá em café, hare emani especialidade na saída. Sim, é mesmo assim. Porque lá em regra é que bando, se é uma especialidade diferente, e se é marido ou mulher, lá vela recruta. Se é regra uma, faz favor. Lá é problema. Ok. Presidente do Parlamento Aniceto Guterres mostra reforça, mas que é uma rua não é fém ou online, mas bem é profissão diferente. Também é la viola regra uma. É o presidente do Parlamento não é bem. Man funka ini malu rumah kare. Eman ye profesion, eman ay rua diferente, fan lain, diferente profesion. Kita hamni hamni man fun rumah kau ber ber depois ber ni malu depois hau tengke simu. Parlamento Nasional aloka osan rihun atus rua lima nulu ia proposta orsamentu privativo parlamento. Tina rihun rua rua nulu resin rua lihusi kategoria capital desenvolvimento. Hori halo estudo ba processo hari edifício fom Parlamento Nacional. Ia legislatura anterior, Parlamento Nacional contrata ona engenheiro balun. Hori halo desenho ba futuro edifício Parlamento, mai bela consegue utiliza desenho ne tamba fatin la fixo. Foi na laixne equipa técnico Parlamento Nacional, lidera Rússi adjunto secretário-geral Parlamento Nian, halo ona observação ba fatin nebe governo indica, atuhari edifício Parlamento Fon ia suku kaikoli, Rússi eis edifício Vorvizia Nian to iha Ministério Solidariedade Niakotu. Fátima Pereira, Elio Gaio, GMN.